Bom dia, São Paulo. São 6:30 da manhã. O estudante foi atropelado junto com um amigo na zona sul da capital, recebeu alta, depois de 3 meses de internação. Vinícius ainda não recuperou todos os movimentos. Ele foi recebido com festa pela família. No domingo, um outro jovem perdeu a vida atropelado na zona leste. O motorista fugiu sem prestar socorro. Mais de 50 torcedores de São Paulo e Palmeiras vão parar na cadeia depois do clássico de domingo. Em campo, os times não saíram de 0-0. Ladrão flagrado roubando fios de cobre tenta se esconder e acaba preso na estrutura de um túnel na zona sul. E olha só, onde esse passarinho foi fazer o ninho? A novidade virou atração na praia, mas ninguém pode chegar perto. Será lançado amanhã o flutuador, um equipamento que vai medir a qualidade da água do Rio Tietê. Um projeto inédito, que é a parceria da TV Globo com o IPT. E a repórter Glória Vanick está em Biritiba Mirim, ponto de partida do flutuador. Glória, bom dia. Hoje vai ser feito mais algum teste? Bom dia, Mariana. O teste está sendo feito agora. É o teste do frio. E o Dan Robson está aqui do lado, se saindo muito bem. Com esse frio que está aqui, dá coragem de entrar na água mesmo assim? Tem que... Segurança foi levada em estado grave para o Hospital Municipal de Campo Limpo. Uma pessoa morreu em grave acidente, agora cedo em São Bernardo do Campo. Dois irmãos estavam num carro, o motorista perdeu o controle e capotou. O passageiro morreu no local. O irmão dele foi socorrido em estado grave. Você acompanha amanhã, ao vivo, aqui no Bom Dia São Paulo, o lançamento do flutuador. O equipamento vai medir a qualidade da água do Rio Tietê. Bom Dia São Paulo agora termina e a gente vê daqui a pouco no Bom Dia Brasil. Até já. Bom dia, São Paulo. Oferecimento. Itaú Personalité. Perfeito para você.